nós vivemos um momento geopolítico de descenso da hegemonia norte-americana e de ascensão de países, principalmente a China, a Índia, a Rússia, a Turquia, o Irã, e nós temos aí a Indonésia que vem, nós temos os BRICS, né? Hoje mesmo eu visitei a presidente Dilma no novo Banco de Desenvolvimento. Então nós temos uma nova realidade mundial. É verdade que, de certa maneira, a OTAN e os Estados Unidos, a União Europeia, substituíram as Nações Unidas e passaram a ditar, vamos dizer assim, entre aspas, a lei internacional através de intervenções militares no Afeganistão, no Iraque, na Líbia, na Síria, onde, de certa maneira, foram detidos pelo apoio que a Rússia e o Irã deram ao governo da Síria. É uma nova realidade. A pandemia, as crises do capitalismo de 2008, 2009, de 2011, 2012, a pandemia, acabaram quebrando as cadeias produtivas e a logística internacional e abrindo uma nova era. É nessa nova era que um país como o Brasil pode se reorganizar se tiver um governo independente, um governo que olhe o interesse nacional, né? Por isso mesmo que o Brasil apoiou a formação dos BRICS, tem apoiado o multilateralismo, certo? Tem defendido, certo? Que os conflitos sejam resolvidos pacificamente nas Nações Unidas e não pela guerra, certo? E tem trabalhado para retomar, como eu disse, o fio da história. Qual é a dificuldade? É que nós somos minoria no parlamento, certo? E que, de certa maneira, o capital financeiro e mesmo setores do agronegócio, não tem a elite, vamos dizer assim, grande parte da elite empresarial brasileira não está identificada com o interesse nacional, e sim com o seu próprio interesse. Então não pensa o país. E como o Brasil, apesar de ser um dos países mais ricos do mundo, tem uma profunda desigualdade, 1% dos brasileiros tem quase um terço da renda nacional e 10% é a metade, e é um país, certo, que tem, além de uma concentração de renda, tem os juros mais altos do mundo. Nós estamos pagando juros de 6, 7% real sobre a dívida pública, o que praticamente inviabiliza a capacidade de investimento do Estado. E como os bancos públicos e a própria Petrobras, certo, foram, de certa maneira, descapitalizadas, e a Eletrobras, que era uma empresa de energia, foi privatizada, né? O país tem poucos instrumentos e precisa reconstituir os instrumentos de desenvolvimento.